embaixo, ó. Ih, tô me afeito. Nossa, tem dois comigo. Já foi. Não, meu irmão, o cara não morre não, ué. Doido. Ah, tem um. Agora morreu, outro. Esse filho da praga. Derrubei. Ele ressou ou foi você? Foi eu que ressei. Mano, o que, velho? O cara não morre, mano. Não morre, tá? É um tiro, tá ligado? É um tiro, desgraçado. Vou até abaixar aqui, ó. Ele tem self, não. Cara, não tem. Não tô vendo esse cara. Ó, né? Oh, o cara aqui, Oh, oh. É dois. Nossa. Tem mais um aqui. Ah, vou tirar. Ó, tem mais um. Vai aí, passando a correta. A snipe do cara e... O Rodrigo caiu longe. Dois em cima de você, David. É, eu sei. Vou ajudar o Felipe lá. Aqui! Boa! Ah, mano, o maluco tá aqui mirando em mim ainda. Acabou minha munição. Ai, senhor, mano. Tô na vida, hein, cara. É. Tá todos lá em cima. Levantou o cara lá, filho. Ó, caiu ele, pessoal. Tudo bom. Caralho, mais um. É. O X1. Caraca, cuzão. Dá pra ir na loja comprar. Pra colete. É, tem máscara, compra um e compra colete. Tá só um e compra colete, garanta pra você. Boa. Ah, preciso dar uma massa. Dá uma olhada aí, consegue aí. O quê? Onde ele tá? Tá aqui, ó. Mais ou menos. Eu vi ele, tá no telhado. Tá telhado aí. Tá uma boa posição, mano. Filha da puta!